Estamos aqui no Amazonas, no município de Rio Preto da Eva, na pista de testes da Honda, no meio da selva amazônica. E estamos diante do principal lançamento da marca neste ano, mais aguardado por nós da imprensa e pelo público em geral. É a nova CB300R, que vai substituir a Twister, uma motocicleta que agora não terá mais esse nome. Como diz, ela ganhou em cilindrada, 50 centímetros cúbicos, e ganhou também em potência, são 26,5 CV a 7.500 RPM. Está mais alto, a lâmpada do farol também está mais potente, agora são 55 watts, antes nós tínhamos uma lâmpada de 35 watts, o pneu traseiro é mais largo, agora é um 140, o câmbio também foi alterado, ele deixou de ter 6 marchas e agora conta com 5 marchas. Estamos diante da Mini Hornet. Para mais detalhes, leia a edição de junho da revista Motociclismo, já nas bancas.